Olá, torcedor do Galo Doido! Neste vídeo, você ficará sabendo de tudo o que se passa no Atlético Mineiro. Mas antes disso, deixe o like e vamos para a notícia. O treinador do Atlético Mineiro, Gabriel Milito, está chamando a atenção de alguns dos principais clubes da Espanha, de acordo com o respeitado jornal espanhol AS. A notícia tem causado um verdadeiro burburinho nos bastidores do futebol europeu, onde o nome de Milito está ganhando força. Embora o periódico não tenha divulgado os nomes dos clubes interessados, fontes próximas ao técnico revelam que o interesse é concreto e as avaliações sobre o seu trabalho são altamente positivas. Milito, que já tem uma carreira sólida como técnico e um histórico notável como jogador, parece estar no radar das equipes que buscam não apenas um treinador competente, mas alguém que traga uma mentalidade vencedora e inovadora. O futebol espanhol, conhecido por sua competitividade acirrada, pode ser o próximo destino do argentino, o que representaria um grande salto em sua trajetória profissional. As especulações sobre uma possível oferta a Milito têm crescido, e é apenas uma questão de tempo até que propostas oficiais comecem a surgir. Não seria surpreendente ver clubes tradicionais da Espanha disputando a contratação de um técnico que, além de estar em ascensão no cenário sul-americano, tem tudo para brilhar no futebol europeu. E aí, torcedor? O que acha de uma possível saída de Milito do Galo? Deixe sua opinião nos comentários. Esse é o canal Galo Notícias e paro por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo e um grande abraço.